Passando aqui para esclarecer a toda a sociedade presidutense, né, sobre a ocorrência ontem da Guarda Civil Municipal, que retirou de circulação uma quadrilha peruana que vinha praticando furtos aqui nas lojas do centro da cidade. Por volta das 12h30 da tarde, a guarnição foi ativada via WhatsApp pelo funcionário das Lojas Americanas, relatando que tinha um casal praticando furtos no interior da loja. A guarnição se deslocou logo e conseguiu as imagens deste casal e saiu de diligência, capturando-os poucos minutos depois. Com isso, foram conduzidos à delegacia, né? E a guarnição começou a fazer o procedimento legal de apresentação dos elementos na delegacia, quando se deparou a chegada de um outro casal, perguntando sobre o casal que tinha sido conduzido. E a guarnição achou ali estranho, né? Não espantou, deixou eles à vontade, né? E começou a segui-los, né? E chegamos ao final, lá da rodoviária, terminou a rodoviária Ariston Costa, e conseguimos abordar um veículo, né, um Vectra prata de placa de Guarulhos, São Paulo, em via suspeito. A guarnição entrou em contato com a nossa central do Departamento Municipal de Trânsito, onde foi feita toda a pesquisa, levantamento sobre o veículo, e foi abordado o veículo. E dentro do veículo foi descoberto um fundo falso, né, no interior do veículo, onde tinha para mais de 400 peças de roupas, né, e outros objetos. A guarnição, junto com a Polícia Militar, junto com a Polícia Civil, conduziu o restante da quadrilha junto à Delegacia de Polícia Civil, né, e foi feito o procedimento e foi recuperado todas essas peças, todas essas mercadorias das lojas aqui de Presidente Dutra, tá bom? A Guarda Civil Municipal trabalhando para o seu maior patrimônio, que é o cidadão presidutense de toda a região.